Oi amiguinhos, tudo bem com vocês? Olha ali o que é que vai ter hoje Banho, troquinha de fralda e mamadeira para as bebês rebornes Ué, cadê a mamãezinha dela, gente? Eu não sei aonde... Ah! A mamãe Manu apareceu É, Manu Gente, agora eu vou pegar a Maria Luísa para pôr ela aqui dentro Vem, Maria Luísa. Hora do banho, pessoal. Ai, mamãe, essa água tá tão gelada, mamãe. Hum. Nossa Deus, tá muito gelada. Ai, ai, ai. Laurinha. e é, Laurinha! Laurinha gosta de água gelada. Maria Luísa gosta de água quentinha, Eu né, Maria? Eu sou da Maria Luísa. Gosta de água quentinha? Uhum. Então vamos começar o banho. Vamos! Primeiro, gente, eu vou passar o sabonetinho nelas. de molhar minha mão, mas tudo bem. Molhar ela, né? <laughs> Primeiro, eu vou passar na Maria Luísa. Olha o barrigão da Maria Luísa, gente. <laughs> Lava as mãozinhas. Tá gostoso, Maria Luísa? Ai, tá uma delícia esse banho, mamãe. Eu adoro tomar banzinho. A gente passar o sabonetinho nela, né? Porque primeiro a gente tem que molhar, né, gente? O sabonetinho ficar bem, né? Fazer bastante espuma, né? Agora eu vou passar o sabonetinho na Laurinha. Peraí! Pega o sabonete, faz a espuminha. E vamos lavar o corpinho da Laurinha. Lava, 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 pra ficar cheirosa. Ô, mamãe Manu, hum. tem que lavar os rostinhos dela também, né? Depois eu vou lavar. Isso. Aí, mamãezinha. Agora o rostinho da Maria Luísa pronto assim. <laughs> agora pessoal elas vão secar aqui na toalha né Manu sim Pra depois colocar a fraldinha a roupinha né sim e a mamadeira Maria Luísa, agora você vai sair do Deita aqui aí pronto as meninas já tomaram banho pessoal Agora a é, mamãe a Manu, Manu vai secar elas. Nossa, tem sabão no Maria Luísa, meu Deus. <laughs> Ai, mamãe, tô com frio. Cobre eu logo, Pera mamãe. Aí. Eu baixei seus braços. Ai, que delícia. Tô quentinha agora, mamãe. É. Que delícia. Agora eu vou tirar a laurinha. Ui. Lavou. Seca o rostinho, seca a barriguinha, pronto. Olha, gente, a Laurinha também tomou banho. Ficaram todas cheirosinhas. Essa mamãe cuida muito bem dessas bebês, né? Uhum. Coloca a toquinha em mim também, mamãe. Eu tô com frio. Olha só. Vamos lá. Vamos pegar essa menininha. Olha, meu Deus, que frio, gente. Frio. Agora eu vou pegar a Maria Luísa. Que fofinha, gente. Que fofa. Ah, que linda. Qual que é está. mais fofinha? Maria Luísa ou a Laurinha? Pra ah. mim é a Maria Luísa. é tem muito sorridente. Agora, gente, eu vou dar mamadeira a elas porque elas vão no dentista. Sério? Hoje é dia delas ir nos dentista? Sim. Que legal, olha, gente. Tá tomando a dedeira. Não, não, não. Muito bem, Maria Luiza. Tomou amou quase, quase tudo. tudo. Vamos pegar a Laurinha. Pera aí, Laurinha. Você é muito magrinha. Opa. Opa. Opa, é um do frio, mamãe. Vamos lá. Dedeira da Laurinha. Ela já acabou. Olha, ela não, não tomou tudo. A Maria Luísa que tomou, ó. Parabéns, Quase Maria Luísa. A Maria Luísa é sempre mais gulosinha, né? Sim. Agora eu vou passar a pomada vai passar a pomadinha no bumbum delas pra não assar, pessoal. Isso mesmo. Prontinho. Vamos colocar a fraldinha nelas. Depois vai ser a Laurinha. Porque a Maria Luísa nasceu primeiro, mas eu tô na Maria Luísa é do mesmo jeito. Ai, meu Deus! Peraí. aí! Pronto! Prontinho! Porém. A Laurinha! Agora é a vez da Laurinha! Vou passar pomadinha. No bumbum. Pronto. Senta direito, Laurinha. Fica direito pra pôr a fralda, doida. Agora, gente, a mamãe vai colocar roupinha nas meninas, tá bom? Vamos então vestir o seu borezinho Laurinha. bori body, bode, borezinho Bari body, bari borezinho body, Olha, gente, é de gatinho. O, o das duas. É o gatinho. gatinho da Laurinha é amarelinho, olha lá. É muito fofo. É. Yeah. E ali não tá escrito gatinho, mas tem uma festa do gato. Aê, como elas estão lindas! Mas só falta arrumar o cabelinho. Isso Ei. mesmo, Manu, vai arrumar o cabelinho delas agora. Gente, o cabelo dessas meninas tá muito bagunçado. <risos> <risos> Tadinha, mamãe, Vamos arruma o cabelinho dia. delas. Vamos bater a Maria Luísa. Nossa, tem um monte de. meu Deus. Meu Deus do céu. Ai, mamãe, ai, mamãe. Tá dormindo. Calma, Maria Luísa. Eu tenho que colocar umas mechas pra frente, umas mechas pra trás, umas mechas pro lado, meu Deus. O chifre. Hum. Meu hum. Deus do céu, que bagunça nesse cabelo. Nossa, o da Laurinha tem mais não ainda. Ai, meu Deus. Ai, mamãe, tá doendo, tá doendo. Filha, mas é o único jeito doer. O único jeito <laughs> de pra doer, ficar bonito, doer. né? Acaba doendo um pouquinho. Uhum. Muito bem, Manu. Pentear só mais um pouquinho para ficar mais bonitinho. Pô a faixa aqui atrás da orelhinha, né, gente? Para não machucar elas. Pronto, só pentear mais um pouquinho e pronto, ela está pronta. Que linda! Hum. Vou pôr a Maria Luísa aqui do meu lado. Agora é a Laurinha. Pra faixa. A faxunda dela, ó. Toma cuidado com a franjinha, gente. Prontinho. Agora é só pinchar mais um pouquinho. Igual da Laura, Maria Luísa. E prontinho, Ela Tá linda. Nossa, ficaram lindas mesmo. E agora, pessoal, elas vão ir no dentista. É.